Ah, Renan, mas eu tô há 2 horas aquecendo e não tá dando certo. Pessoal, normalmente, quando você aquece há muito tempo e não dá certo, é por 2 motivos específicos. O primeiro deles... Pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Renan da Nice Cell Assist Tech e hoje, a pedido de alguns inscritos aqui do canal, eu resolvi trazer para vocês como a gente faz para trocar um conector de carga do jeito certo. Pessoal, recentemente eu tenho notado que muita gente que está começando agora acaba tendo muita dificuldade para trocar um conector de carga. Muitas vezes não consegue tirar o conector, ou muitas vezes consegue tirar, mas não consegue pôr. Ou muitas vezes consegue tirar, consegue pôr, mas depois o cabo não encaixa mais ou não carrega. Então hoje a gente vai estar falando passo a passo com um aulão ultra detalhado sobre como trocar conector do jeito certo, tá ok? Bom, antes de qualquer coisa, se você ainda não é inscrito aqui no canal, não esquece de se inscrever aqui para não perder nenhum dos vídeos que eu venho trazendo. Eu estou sempre trazendo dicas para quem está começando ou para quem já trabalha na área de conserto de celular. Agora sim, sem ficar rolando, vamos logo começar aqui. Bom pessoal, é extremamente importante que vocês entendam que quando a gente for trocar o conector, a gente precisa de algumas ferramentas muito importantes. A primeira delas é o nosso ferro de solda. Não tem como trocar um conector de carga sem usar o ferro de solda, tá ok? A segunda delas, pessoal, é o nosso soprador, ó, com esse bico já instalado. Renan, que bico é esse? Esse daqui, pessoal, é um bico que a gente consegue trabalhar, ó, deixa eu focar aqui, ó, somente no nosso conector. Ó. Esses bicos, eles ajudam a gente a concentrar o calor e ajuda também a fazer com que o conector solte mais rápido. Então, ó, tente usar um bico mais ou menos do mesmo tamanho do seu conector aqui, tá ok? Bom, dito isso, além do nosso soprador e do nosso ferro de solda, a gente também vai precisar de alguns insumos, que são, no caso, uma pinça, uma espátula aqui, ó, pasta de solda, pasta para soldar, o nosso estanho aqui, pessoal, e por fim, a nossa fita reflexiva para estar protegendo a placa, tá ok? Bom, dito isso daqui é praticamente tudo o que a gente vai precisar para fazer a troca do nosso conector. Além, é claro, do nosso conector aqui para estar recolocando na placa. Bom, agora a primeira coisa que a gente tem que fazer é proteger. Pessoal, eu sei que muita gente despreza essa parte, mas essa parte é de longe a mais importante. Não adianta você querer trocar um conector sem proteger. Por quê? Porque se você não proteger, a hora que você começar a aquecer aqui, os componentes daqui de baixo, eles vão se soltar da placa e vão cair. Então, é extremamente importante, antes de fazer qualquer reparo, primeiro, proteja a placa, tá ok? Então, aqui, ó, a gente vai estar passando uma fita de fora a fora aqui, ó. Por quê? Porque a fita, ela vai manter todos esses componentes no lugar e também vai proteger a nossa placa. Então, quando a gente começar a aquecer aqui, ó, se esses componentes entrarem no estado de fusão, eles vão ficar, ó, coladinhos aqui. E quando a gente tirar a fita, eles vão continuar aqui, tá ok? Bom, dito isso, ó, vou posicionar aqui. A gente vai pegar a nossa fita reflexiva e vamos posicionar passando um pouquinho do nosso conector. Olha só, no nível do meu conector, passei um pouquinho dele. Posicionei ela e fixa bem aqui, cola o melhor que você puder. Tô colando, colando, colei. Olha só, dessa forma aqui, pessoal. Trazer aqui perto de vocês, vamos lá. Olha só, desse jeito. Agora, a gente vai estar, passando uma fita também no nosso microfone. Pessoal, o microfone é muito sensível. Se derrubar pasta aqui dentro, ele vai queimar e a gente vai ter que trocar também. Como a gente não quer isso, a gente vai, tá protegendo ele também aqui, tá ok? Vamos lá, peguei a minha fita, deixa eu pegar aqui. Vou estar trazendo mais para cá. Olha só, posiciono aqui em cima dele, Bacana, desse jeito aqui, Pessoal, extremamente importante, a gente já protegeu, tudo que era importante de ser protegido. Não fica passando muita fita. Uma coisa que a gente tem que entender é que a fita reflexiva, ela absorve o calor. Então, quanto mais fita a gente passar, mais tempo vai demorar e mais difícil vai ser para a gente retirar o nosso conector. Então, se você passou esse tanto aqui, que eu passei, já é mais que o suficiente, tá ok? Lembrando, a sua fita, ela tem que passar, um pouquinho do conector, olha só. Tem um pouquinho passando do limite aqui. Legal. Agora, a gente vai posicionar a nossa placa. Vamos lá, Deixa eu estar posicionando a minha aqui. Vou estar vendo se vocês estão vendo bem. Legal, olha só. Bem aqui certinho. Pessoal, a primeira coisa que a gente vai fazer agora é adicionar um pouquinho de pasta desse lado e um pouquinho de pasta desse lado. Pasta de solda, tá ok? Vamos lá, Adiciona um pouquinho desse lado aqui. Tá vindo muito, deixa eu tirar aqui só um minutinho, pessoal. Vamos lá. Venho desse lado. Um pouquinho e um pouquinho do outro. Tenta adicionar um pouquinho menos desse lado, porque senão a gente pode queimar o microfone, tá ok?
Agora eu venho aqui, ó, e adiciono um pouquinho aqui atrás. Legal pra mim. Agora, a gente vem adicionando um pouquinho de solda nova. Vamos lá? Deixa eu limpar aqui o meu ferro. Legal, já limpei. Vem aqui, ó, adicionando desse lado. Meu ferro não tá quente, só um minutinho, pessoal. Vou estar esperando meu ferro aquecer. Mas agora, a gente vai, ó, adicionar solda nova desse lado, solda nova desse lado aqui, ó. E por fim, solda nova aqui atrás, tá ok? E depois, a gente vem com o nosso soprador aquecendo para retirar. Pessoal, importante, tenham paciência. Se for a sua primeira troca, não adianta você vir correndo, já passando um monte de coisa e tentando fazer. Não vai dar certo. Tenha paciência, tá ok? Bom, dito isso, vou estar novamente colocando o bico aqui na minha estação, que escapou. Está prendendo ele aqui. Ele não sair durante o processo aqui, vamos lá. Bacana, certinho. Vou estar pegando aqui agora o meu ferro, já esquentou. E vamos, ó, tá colocando solda nova aqui, ó. A gente vem adicionando, ó, um pouquinho aqui. Ah, Renan, mas comigo, ó, tá acontecendo igual acontece com você, ó. Quando eu tento passar, ó, a solda, ela não pega bem. Pessoal, se não pega bem, a gente faz o seguinte, ó. Coloca uma bolona de solda no seu ferro. Vamos lá, ó. Olha só, bastante solda aqui, ó. Agora, a gente posiciona e deixa, e conta até 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E mexe, ó. Mexe o ferro. Mexe um pouquinho, ó. Olha só, já pegou ali no cantinho. Desse jeito aqui, já é mais que o suficiente, tá ok? Vamos lá de novo, ó. Ó, pego bastante. Posiciono aqui, ó. E conto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E mexo. Mexo um pouquinho, ó. Prontinho, posso tirar daqui, ó. Olha só, já pegou ali. Ah, Renan, queimou a placa. Não queimou não, pessoal. Depois a gente faz a limpeza e vocês vão ver que vai estar normal, tá ok? Vamos lá, ó. Agora, eu pego um pouquinho, ó, e adiciono ali atrás também, ó. Ah, Renan, mas vai juntar as trilhas. Pessoal, não tem problema juntar, ó. Pode adicionar. Olha só. Bacana aqui, ó, bem certinho. Agora sim, pra gente, já tá legal. Agora, a gente vai pegar a nossa estação e vai regular ela em 390 graus. Deixa eu estar regulando a minha aqui. Saída de ar, pessoal, no último. E agora, prestem bem atenção no que eu vou explicar aqui pra vocês. A gente vai vir, ó, com o nosso soprador bem aqui embaixo. Dessa forma, a distância do nosso soprador, ele tem que ficar, ó, de um dedo da placa. Ou seja, eu tenho que passar um dedo daqui. Pessoal, não pode ficar muito embaixo. E também não pode ficar muito em cima. E o movimento do nosso soprador, ó, ele é o tempo todo em volta do nosso conector. Mas volta e meia, ó, você passa aqui, ó, para um pouquinho e volta. Ó, esse movimento, ó, parei um pouquinho, voltei. Parei um pouquinho, voltei. E às vezes, você vai notar, ó, que esse lado já tá no estado de fusão e esse lado ainda não. Então, nesse caso, você faz isso daqui, ó. Ó, você tá aqui, ó. Você vem, ó, pra cá, ó, e fica aqui um pouquinho. Olha só. O tempo todo, pessoal, mexendo a mão, ó. Olha só. O tempo todo, ó. Aí você nota, ó, que aqui, ó. Aqui e aqui já tá no estado de fusão, mas aqui atrás não tá. Então, ó, a gente faz o seguinte, a gente desce, ó, aqui pra trás, ó, e fica, ó, o tempo todo, ó, fazendo esse movimento, ó. Olha só. Só que lá por baixo, ó. O tempo todo, ó, esse movimento, só na parte de trás. Dessa forma, o nosso conector, ele vai soltar completamente. Aí, ó, a gente vem com a nossa pinça aqui, pega ele e puxa ele pra cima. Pessoal, extremamente importante, ó. Prestem bem atenção nisso daqui, porque isso é importante. O seu conector, ele não pode sair, ó, dessa forma. Você não segura ele e puxa ele assim, ó. Se você fizer isso daqui, ó, você vai arrancar a trilha, tá ok? Então, ó, você nunca puxa ele assim. E também, ó, nunca puxa ele dessa forma aqui, ó, ó. Ele sempre sai, ó, reto, ele sempre sai pra cima, ó, dessa forma aqui, ó. Não pode sair assim e nem assim. Você vem, segura ele e puxa pra cima. Ah, Renan, mas eu tô puxando e não tá saindo. Significa que não tá no estado de fusão. Então você vai pegar ele e você vai colocar ele, vai continuar, ó, aquecendo ele até que ele saia da forma que eu expliquei antes, tá ok? Bom, dito isso, ó, vamos lá então, ó. Peguei aqui minha estação, 390 graus. Vou estar subindo um pouquinho aqui para que vocês vejam bem e para que eu tenha espaço para trabalhar, legal? Vamos lá, ó. Olha só, um dedo de distância e vamos lá, ó. Olha só, aquecendo, ó. Me mantém aquecendo, ó. Eu senti, ó, que a minha distância aqui, ó, não tá tão legal, então aproximei um pouquinho mais. Pessoal, não cola na placa, aproxima só um pouquinho mais, tá ok? E olha só, continua aquecendo, ó. Olha só, mantém, ó, o tempo todo, ó, com a sua mão em movimento. Pessoal, não para a mão, mantém em movimento, ó. Olha só, aqueço mais esse lado, ó. Olha só. Prestem bem atenção, ó, no movimento do meu soprador ali, ó. Olha só. Continuo aquecendo, ó. Parei um pouquinho no meio. Voltei a me mexer, ó. Vamos lá, ó. Parei um pouquinho no meio e voltei a me mexer, ó. Agora, ó, eu vou ver se o meu conector está solto.
Olha só, ainda não, ó. Olha, ele não tá saindo tão bem, ó. Vou estar descolando essa fita ali debaixo dele. Legal. Continua aquecendo. Ah, Renan, mas o conector se mexeu. Pessoal, se mexer não significa que está completamente solto. Continua aquecendo. Olha só, ainda não. Continua aquecendo. Não está verificando agora? Olha só, acho que agora ele está solto. Ó. Olha só. Saiu reto, para cima. Pessoal, tem que sair dessa forma. Reto e para cima. Não pode sair desse jeito. Não pode sair puxando. Não pode sair dando tranco. Não pode sair dessa forma. Tem que sair para cima. Puxei para cima, ele saiu. Essa é a forma correta da gente retirar o nosso conector, tá ok? Ah, Renan, mas eu tô há 2 horas aquecendo e não tá dando certo. Pessoal, normalmente, quando você aquece há muito tempo e não dá certo, é por 2 motivos específicos. O primeiro deles é porque você tá, ó, muito longe da placa. E o segundo é porque, no caso, o seu campo de calor, ele tá muito grande, ó. Se o meu campo, ó, ficar dessa forma, ó, muito grande, ó, se eu ficar aquecendo toda a parte aqui, ó, eu não consigo aquecer unicamente o meu conector. Ou seja, o meu calor, ele não está focado no conector. Logo, eu não vou conseguir soltar o meu conector. Então, foca o calor somente no conector, ó, e todo o movimento que você fizer tem que ser voltado para o seu conector. Se você sentiu que de longe não está aquecendo, vem, ó, um pouquinho mais perto. Olha só, estou longe, estou mais perto aqui. Não pode grudar na placa. Se grudar na placa, não vai sair e pode queimar a placa. Então, ó, vem aqui, ó. O tempo todo, ó, nesse movimento, ó, olha só, sempre, ó, movimentos circulares. Pessoal, não é quadrado, tá ok? Não é um círculo grande, é um círculo pequenininho, bem em cima do conector, tá ok? Focado nele. Legal. Aqui, ó, a gente já notou que a gente removeu o nosso conector. Agora, a gente vai preparar, ó, o local para a gente colocar o nosso conector novo. Primeiro, eu vou pegar um cotonete. Deixa eu ver se eu encontro aqui, que ele desapareceu. Prontinho, encontrei. Adiciono, ó, um pouquinho de álcool no cotonete. Legal. E venho, ó, fazendo a limpeza aqui, ó. Olha só. Vamos lá. Tirando todo o excesso de sujeira, ó, todo o excesso de pasta, tudo que tiver. Legal, ó, bem certinho aqui, ó. Vou estar pegando agora a minha escova. Adiciono um pouquinho de álcool, ó, na minha escova ali, ó. Olha só aqui embaixo, vou trazer aqui para vocês. Adiciono, ó, vou tirar esse excesso dela, fiz a limpeza. A gente vai, ó, posicionar o nosso dedo bem em cima do microfone, ó. E a gente vem, ó, fazendo a limpeza. Ó. Vamos lá. Prontinho, pessoal, bem certinho aqui, ó. Essas manchinhas não tem problema, tá ok? Agora, a gente adiciona um pouquinho de pasta de solda ali atrás. Vamos lá. Um pouquinho aqui, um pouquinho no canto e um pouquinho do outro lado. E a gente vai, pessoal, adicionar um pouquinho de solda nova ali agora. Vamos lá, ó. Pego o meu estanho, ó, e eu venho, ó, o tempo todo mexendo o meu ferro de um lado para o outro. Olha só. Olha só, dessa forma. Legal. Ficou bem certinho ali, ó. Se tiver pasta de solda, a sua também vai ficar bem certinha desse jeito aqui, tá ok? Depois a gente adiciona um pouquinho desse lado. Legal. E adiciona um pouquinho do outro aqui, ó. Prontinho, ó, bem certinho aqui. Tem que ficar dessa forma, tá ok? Agora a gente reposiciona a nossa fita e vamos pegar, ó, o nosso novo conector. Eu não sei se vocês vão conseguir ver bem, mas eu vou tentar mostrar da mesma forma. Vamos lá? Olha só, esse daqui, pessoal, é o nosso conector novo. Alguns conectores, eles vêm, ó, com 2 travinhas de plástico, uma de cada lado. Olha só. 2 travinhas. Pessoal, eu sei que a câmera não vai pegar bem, porque ela tá meio longe, tá ok? Mas aqui, ó, é importante só que vocês vejam essas 2 travinhas. A gente precisa retirar elas. Por quê? Porque elas não são importantes e elas mais atrapalham do que ajudam. Então a gente vira o conector e aqui, ó, a gente ainda tá vendo elas. Olha só, uma de cada lado. Vou tá, ó, segurando com essa ponta da minha pinça e eu vou pressionar ela para baixo. Olha só, pressionei e pressionei a outra. Prontinho. Agora eu viro novamente o meu conector. Vamos lá. Deixa eu ver aqui se eu consigo. Vou estar trazendo até mais perto para que vocês vejam. Vamos lá. Olha só, pessoal. Só um minutinho, deixa eu ver aqui. Olha só, essas 2 travinhas aqui, ó. A gente vai pegar uma delas, ó, e vai jogar bem para cima. Olha só. Ó, vou estar tirando ela aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar melhor para vocês. Legal. Vamos lá. Olha só. Bom, pessoal, não vou conseguir mostrar certinho, mas eu acho que vocês já entenderam que a gente só tem aqui tirar essas 2 partezinhas, ó, de plástico aqui, ó. Olha só. Tá bem aqui, ó, vou estar retirando. Retirei ela daqui, legal. Está fazendo a limpeza. Olha só.
tem que ficar, ó, dessa forma. Porque assim a gente vai ter, ó, um espaço bem maior para a gente conseguir trabalhar. Ó. Vamos lá, ó. Prontinho, ó, assim, desse jeito. Agora eu vou trazer para cá minha placa. Vou estar posicionando o nosso conector e a gente vai conseguir notar, ó, que embaixo do meu conector eu tenho uma coloração amarela ali, ó. Essa coloração amarela, pessoal, nada mais é do que uma proteção que vem de fábrica. Essa coloração, ela tem que ser removida daí. Se ela for mantida aí, o nosso conector, ele não vai funcionar bem, tá ok? Porque ele não vai conseguir fazer um contato perfeito com a placa. Então, a gente pega um pouquinho, ó, de pasta para soldar, ó. Deixa eu voltar aqui. Essa pasta aqui, ó. E vamos adicionar, ó, bem ali atrás. Pega um pouquinho na minha espátula. Legal. Vou estar aproximando aqui, ó. Seguro o meu conector no lugar. E venho, ó, passando aqui nele, ó. Olha só. Deixa eu tirar esse excesso. Legal, ó, desse jeito aqui. Agora, eu vou pegar um pouquinho de estanho na pontinha do meu ferro. Vamos lá. Prontinho, ó. Esse tanto aqui, ó, já é mais que o suficiente, tá ok? Deixa eu ver se vocês estão vendo. Não vai pegar tão bem, mas olha só. É esse tanto aqui, pessoal. Só uma gotinha, tá ok? Seguro o meu conector no lugar. E eu venho, ó, passando de um lado para o outro, ó, de um lado para o outro, pincelando ele, ó. Olha só. Prontinho, ó, tem que verificar, ó, se no caso, ó, não tem nenhuma trilha grudando. Se a gente notar aqui, ó, o meu, deixa eu ver se eu consigo mostrar bem para vocês, ou tá mudando ele de posição. Olha só, pessoal, o meu, ó, ele não tem, ó, nenhuma trilha, ó, grudando ali, ó. Olha só. Não pode, ó, nenhuma trilha ficar grudando, tá ok? Tem que ficar dessa forma. Agora sim, o nosso conector já tá pronto. Vou tá pegando um cotonete, tirando essa sujeira daqui. Legal. Vamos lá, limpando. Adiciono agora um pouquinho de pasta de solda. Deixa eu pegar aqui só um minutinho, pessoal. Já vou estar deixando, ó, a minha estação aquecendo novamente a 390 graus. E a saída de ar lá no último também, tá ok? Vamos lá, ó. Deixa eu posicionar aqui. Fazer a limpeza, tirar isso daqui. Vamos lá. Legal, ó. Adiciono um pouquinho de pasta desse lado. Um pouquinho desse outro lado. E um pouquinho aqui do lado. Legal, agora pra gente, ó, já é mais que o suficiente. E a gente vai posicionar, ó, o nosso conector no lugar novamente. Deixa eu pegar o meu aqui. Posiciono ele no local. Aí, não, mas eu não consigo posicionar bem retinho. Pessoal, não tem que ficar bem retinho. Tem que ficar o mais reto que vocês conseguirem deixar, tá ok? Trazer o meu mouse pra cá. Olha só, assim pra mim já é mais que o suficiente. Agora, eu pego a minha estação, ó. E o mesmo movimento que eu fiz para retirar o meu conector, eu vou fazer para recolocar ele no lugar. Ou seja, mão reta embaixo, ó, movimentos circulares sempre em volta do meu conector. O tempo todo em volta dele, tá ok? Lembrando, vira e mexe, a gente para um pouquinho bem em cima do conector. Vamos lá, ó, olha só. Olha só. Em volta do conector. Ó. Me mantenho, ó, o tempo todo. Ó. Olha só, somente movimentos circulares, pessoal, o tempo todo. Ó. Com a mão focada no seu conector, ó. Não pode mudar a mão, ó. Ó, o tempo todo, ó, focada no conector, ó. A gente notou que ele começou a se mexer, ó. Por quê? Porque a solda, ela começou a entrar no estado de fusão. Aí eu venho, ó, dando alguns toquinhos nele, ó. Olha só, aqui, ó, ele já tá descendo, ó. Olha só as trilhas ali atrás, ó. Olha ela se unindo, ó. Ó, eu faço uma pressão com a minha pinça, ó, em cima e continuo aquecendo, ó. Agora eu vou parar de aquecer, ó. Por quê? Porque eu já notei que soldou, ó. Parei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chegou no 10, conta até 10 de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora sim, eu posso soltar o meu conector. Prontinho, pessoal. Troca do conector completa. Mas aqui ainda não acabou o processo. A primeira coisa que a gente tem que fazer é manter a nossa placa parada. Por quê? Porque assim que a gente terminou de aquecer aqui, a gente notou que levou em torno de 20 segundos para a nossa solda sair do estado de fusão. A solda que está aqui embaixo, ó, da placa, ela pode demorar ainda mais tempo. Então se a gente vem, ó, removendo a nossa fita reflexiva, a gente pode acabar arrancando alguns componentes que vão ficar, ó, grudados na nossa fita aqui e a gente não vai ver. Então, extremamente importante, espere, não sai tirando nada, não sai limpando. Espera até que a sua placa esfrie, tá, ok? Se eu pegar aqui, ó, a gente nota, ó, que olha só, ficou perfeitamente soldado ali atrás, ó. Eu nem preciso retrabalhar, ó, com o meu ferro de solda. Se no caso não tivesse ficado bom, o que eu ia fazer? Eu ia vir, ó, adicionando um pouquinho de pasta de solda. Legal, adicionei. E depois, ó, eu ia vir com o meu ferro sem solda aqui, ó, fazendo isso daqui, ó. Posiciono do lado, deixa eu ver se vocês estão vendo, ó. Posiciono, ó. Olha só, posiciono, subo em cima da trilha, ó. 1, 2, 3, puxei. Olha só. 1, 2, 3, puxei, ó. 1, 2, 3, puxei. Olha só.
1, 2, 3, puxei. Olha só como ela vem brilhando, ó, e vem ficando bem certinha ali. Era isso que eu ia fazer, tá ok? Dessa forma, sem muito esforço e também sem muito trabalho. O tempo todo, pessoal, a gente não posiciona em cima, na frente da trilha. A gente posiciona, ó, em cima dela, ó, 1, 2, 3 e puxa. Em cima, 1, 2, 3 e puxa, tá ok? Sempre dessa forma, com o ferro de solda a 480 graus, tá ok? Bom, dito isso, ó, agora a minha placa já esfriou. Agora sim, eu vou estar pegando a minha escova, adiciono o álcool isopropílico nela e tiro o excesso do álcool. Depois que eu tirei, seguro o meu microfone, ó, e venho fazendo a limpeza. Olha só. Venho fazendo a limpeza, bastante cuidado aqui, ó. Tirando todo o excesso, toda a mancha, tudo que tiver aqui, ó. Olha só, a gente consegue ver, ó, aqui tem uma manchinha, deixa eu ver se eu tiro ela com a espátula, vamos lá. Tá tirando ela daqui. Legal. Prontinho, pessoal, a gente consegue ver, ó, que não queimou a placa, não judiou da placa, ó, e a nossa troca de conector foi 100% bem sucedida. Olha só, vou estar voltando aqui um pouquinho, tiro a minha placa daqui, vou estar, ó, removendo a minha fita reflexiva, e a gente consegue notar, ó, que aqui embaixo, olha só, não tem nenhum componente grudado na minha fita, ó, porque eu esperei até que a minha placa esfriasse completamente. Ó. Olha só, venho removendo daqui, retiro, legal, venho retirando da parte de cima aqui, ó, vou estar retirando também da parte de baixo, deixa eu estar vendo aqui se vocês estão vendo, tá passando a espátula aqui prontinho, certinho, e agora eu posso estar vindo, ó, fazendo uma limpeza aqui embaixo para finalizar aqui também, ó. Vamos lá, ó. Vou estar adicionando um pouquinho de álcool na minha escova. Adicionei, tiro o excesso do álcool aqui, deixa eu ver se vocês estão vendo agora. Legal, ó, e venho fazendo a limpeza aqui, ó. Vamos lá. Prontinho, bem certinho aqui, ó, pessoal, bem limpo dessa parte. Se a gente notar, ó, não queimou nenhuma peça de plástico, não queimou a minha placa e o meu conector, ó, olha só por dentro dele, ó. Bem certinho, bem aplicado, sem nada queimado e sem nada danificado também. Esse daqui, pessoal, é o procedimento certo para a gente fazer a troca de qualquer conector, tá ok? Nessa placa aqui, ó, vou estar pegando aqui a placa da a tela do meu cliente, só um minutinho. Deixa eu ver se eu encontro aqui a carcaça dele, só um minuto, pessoal. Ó, vou estar, ó, posicionando, ó, aqui na carcaça, vamos lá. Posicionei aqui. Vou estar colocando a tela aqui. Peguei aqui, ó, a bateria, posicionei ela aqui, ó, eu vou estar colocando no meu USB charger aqui, vamos lá. Coloquei aqui. Pessoal, essa bateria, ela está completamente descarregada, então se não der, a gente faz o teste usando o multímetro, tá ok? Mas vamos lá, ó. Posicionei meu cabo, ó, a gente nota que ele entrou tranquilo e já apareceu, ó, carregando aqui. Ou seja, a gente fez a troca sem danificar a placa, do jeito certo, com paciência, indo passo a passo até completar a troca e fazer o procedimento correto, tá ok? Bom, dito isso, pessoal, eu espero de verdade, aqui ele só parou porque a bateria desconectou, pessoal. Mas dito isso, eu espero de verdade que essa aula tenha ficado bem explicado para vocês. Eu lembro que quando eu comecei, eu tive muita dificuldade para conseguir fazer a troca do conector. Então eu espero de verdade que essa aula possa ajudar cada um de vocês. Lembrando que se você quiser dar um passo além e aprender muito mais do que isso, eu tenho o meu curso completo de conserto do celular, onde eu vou te ensinar como partir do completo zero e até o nível avançado, incluindo reparos em placas. E se você quiser conhecer o meu curso, o link para você conhecer está aqui embaixo, no primeiro link da descrição. E agora, eu te vejo no próximo vídeo, eu espero que você tenha gostado e tchau, tchau!